Os 10 Mandamentos, Princípios para uma Vida Plena. Olá a todos! Hoje vamos explorar os famosos 10 Mandamentos, um conjunto de princípios éticos e morais fundamentais presentes nas escrituras religiosas, mas que também possuem valores universais aplicáveis em diversas culturas e crenças. Vamos conhecer cada um desses mandamentos e refletir sobre como podem enriquecer nossas vidas. Se você é novo aqui, não esqueça de se inscrever e ativar o sino para não perder nenhum dos nossos conteúdos. Primeiro mandamento: não terás outros deuses diante de mim. O primeiro mandamento nos ensina a importância da fé e da dedicação a algo maior do que nós mesmos. Isso não necessariamente se refere a uma divindade específica, mas sim a reconhecer a espiritualidade e o significado em nossas vidas. Segundo mandamento: não farás para ti imagem de escultura. Esse mandamento trata da proibição de idolatria e nos lembra da necessidade de valorizar o intangível e o imaterial, em vez de nos apegarmos apenas a bens materiais ou ídolos passageiros. Terceiro mandamento: não tomarás o nome do Senhor em vão. Aqui somos ensinados a agir com respeito e reverência em nossas palavras e ações, compreendendo que o poder das palavras pode afetar não apenas a nós mesmos, mas também aqueles ao nosso redor. Quarto mandamento: lembra-te do dia de sábado. O quarto mandamento nos incentiva a dedicar um tempo para o descanso, reflexão e conexão com aquilo que nos dá sentido na vida. É uma lição sobre a importância de equilibrar nosso ritmo de vida agitado. Quinto mandamento: honra teu pai e tua mãe. Esse mandamento ressalta a importância da família e do respeito aos nossos pais ou responsáveis, reconhecendo o papel essencial que eles desempenham em nossa formação e bem-estar emocional. Sexto mandamento: não matarás. Esse é um dos mandamentos mais conhecidos e fundamentais. Ele nos alerta sobre o valor da vida e a necessidade de promover a paz, compaixão e entendimento em nossas relações. Sétimo mandamento: não adulterarás. Além de abordar as questões de infidelidade conjugal, esse mandamento também nos convida a sermos fiéis a nossos princípios e valores, evitando a traição em todas as suas formas. Oitavo mandamento: não roubarás. Esse mandamento trata da importância da honestidade e da justiça em nossas ações, valorizando o trabalho árduo e o respeito à propriedade alheia. Nono mandamento: não darás falso testemunho contra o teu próximo. Mandamento, destacando a importância de não espalharmos boatos ou falsas acusações sobre outras pessoas. Décimo mandamento: não cobiçarás. Por fim, esse mandamento nos alerta sobre a inveja e a ganância. Ele nos convida a sermos gratos pelo que temos, evitando o desejo excessivo por aquilo que pertence a outros. E assim concluímos nossa breve exploração sobre os 10 mandamentos. Independentemente de nossas crenças, esses princípios têm o poder de nos guiar em uma jornada de autodescoberta, crescimento pessoal e respeito mútuo. Obrigado por assistir! Se gostou do vídeo, deixe o seu like, compartilhe e comente abaixo quais mandamentos você considera mais significativos para a sua vida. Até a próxima!